Bom dia, turma. Olha lá, ó. Rapaziada aí, Sidney, Tinin, Zé Augusto, Yuri, o Borges, o Alexandre Borges. O mais bonito. Vamos começar mais uma pescaria aí, galera. Isca artificial, turvira. E aí, chique? Saiu alguma coisa aí ou não? Tá certo. É, né? Ah, então é que tá mordendo aqui, então é piranha. Começou a dar uns puxadinhos. Tá dando paz não, né? Então o que tá mordendo aqui era piranha, certeza. Já senti já uns... É. Mas vamos falar a verdade, melhor pegar uma piranha do que pegar nada, né? Ah, não, é. Pelo menos diverte um pouco. É, ainda mais se pegar umas grandonas, isso aí é bom. Aí dá pra tirar uma sashimi, né? Aí dá pra fazer um caldo. É. Isso aí, turma. Acompanha a gente aí, tuvira, isca artificial. Olha o tamanhozinho, ó. Nossa, pequenininho, hein? Então. E bora lá. Acompanha aí. Deus quiser, vai ser um douradinho, alguma coisinha aí. E aí, vai conseguir? Tá conseguindo? Tá conseguindo? O quê? Conseguindo voltar? Sim, sim. Tá? Não, mas de boa? Sai ali, rasinho, tudo raso. Gente. É, raso, é. Mas a corredeira no peito já dá uma... Não, o rio ainda tá arrasta, né? Alto, é, arrasta, mãe. Até onde? Vocês vão até na ponte lá de... Lá na Anhanguera. Ah, até... lá perto do Ceagesta. É, lá na Anhanguera. Dá uns até lá, hein? Dá. Bom, né? Dá pra acertar. Eu era de um grupo de caiaque. É. Eu saí de lá. É. Ah, eu faço pouco de alguns grupos só também. Não é muito também, não. Alguns grupos eu não fico, não. Qual grupo você era? O Cafã? Não, é caiaque, não sei o que lá. Esqueci o nome, faz tempo também. Ah, faz tempo. Não, beleza. Falou. Falou. Bateu algum aí ou não? Não, eu cheguei sem rosquete. Não, não. Aí é osso. Aê! Traz, traz, Alexandre! Ô, ô, Cid! Aê, ó! Aê, Alexandre! Show, garoto! Quem vem arremessando, acho que ele tá aqui. Isso aí, galera. O Alexandre pegou um lá. Alexandre, sorte tá não, hein, viado? É, galera, essa foi a corredeira que eu virei. Eu ia caçar a vara, mas não vou caçar, não. Tá muito forte. Muito forte a corredeira. Não consegui. Foi bem ali que eu virei, ó. Boinha, né? Isso aí, turma. A gente parou aqui na ilha. Ah, a minha. Foi a minha. Eu que liguei. Aí, churrasquinho. Pegando as iscas ali, ó. Pegando as iscas aqui. Essa isca tá ruim. Tá meio esquisitinha, né? Olha, mal calo na água já tá puxando, ó. Tá um cardumim. Tá um cardumim, ó. Tá um cardumim de lambari, velho. Nossa,
Nossa, velho, isso aqui, velho. Isso é louco. O Yuri tá perdendo tudo meus lambari ali, velho. Aí, ó. Tá perdendo tudo meus lambari, velho. Você quer... quer ficar com os lambari aí? Hã? Tem duas armadas já. Arruma uma garrafa pet que eu vou pôr uns lambari pra vocês. Mas só tá dando pequenininho só. Só assim, ó. Olha, velho. Isso é maior. Valeu. Olha o tamanho. Você sortou os outros lambari aí? Sortei nada. Hum? Fala sério. É que a gente deu pra ela, Rafa? Dei. Ela gostou? Vixe. Caiu. Só o tini que eu bebi, não. Ficou louco, velho. Não, não tô podendo, não. Pega fogo, né? Na onde você jogou? Na onde? Ih, caralho. Na onde? Aqui. Ah, ô louco, Yuri. Zoeira, velho. Ah, velho, o Yuri é foda, mano. Aí não, velho. Sorte o bichinho, mas não faz isso não, velho. Quer ver? Pode ser cachara, doido. É peixe, é peixe, é peixe. É peixe. É peixe. Trabalha aí que ela vem. Hum? Garranchou? Aí é o mato? É o mato? Ah. Vai deitar, caçamba. Nós tudo empurgado aqui, ó. E aí, irmão? É do Pescaria 016? É? Rafael? E aí, saiu uns curimba hoje? Tilápia. Tilápia? Da hora, hein? Da hora que é dourado lá, hein? Vi. Dá uns 3 quilos? Dá uns 3 quilos? Não, o que você pegou esses dias pra trás? Falou, irmão. Boa pescaria aí.